Mais um vídeo, galera. Sejam bem-vindos à Mecânica Nunes, o seu canal da informação. É, galerinha, mais um vídeo aí, ó. É, não liguem a bagunça, tá? Hoje não teve jeito. Nós teve que fazer bagunça aqui porque a gente tava ficando louco com esse Mobi 1.0 3 cilindro. E aí tá eu e o Rodolfo aqui, brother, né, parceiro, que também é da área automotiva, que a gente tá com o manômetro dele da marca Plana, né? Pra você ver aí que tem pressão e vazão. Não vai resolver o problema vazão aqui, mas vou mostrar pra vocês qual era o problema aqui desse copo de combustível aqui da família Mobi 1.0 3 cilindro, tá? E aí é o seguinte, o Mobi 3 cilindro, ele sai com essa tampa aqui, eu tenho um vídeo até falando sobre. Se eu não me engano, os primeiros 4 cilindro, se eu não me engano, se não tiver errado, depois eu vou corrigir aí depois na descrição, não tem esse sistema aqui, certo? Não tem esse sistema com essa conexão aqui, se eu não me engano, é do canister. Então qual era o problema aqui? Ligando o carro, a pressão ficava em 2 bar, né? Em 2 bar, o carro perdia potência e às vezes morria. E quando ligava na primeira partida, ou às vezes até mesmo quente, ele ficava quadrado, depois ele ia acertando aos poucos. Suponhamos que pudesse ser, né? Suponhávamos que pudesse ser o módulozinho que vai debaixo do banco, e não era. Aí o que a gente fez para eliminar o módulozinho debaixo do banco? Ligamos um fio lá do positivo da bateria até aqui na entrada da tampa, certo? Ligamos direto e nada mudou, já que o módulozinho lá faz o sistema PWM. Para quem não sabe, depois dá uma pesquisada aí como é que funciona o sistema PWM, certo? Então, como é que funciona aqui um pouco desse sistema? Quando você acelera, a pressão aumenta. Quando você tira o pé do acelerador, a pressão cai. Sistema PWM, aquele módulozinho vai debaixo do banco, ele que direciona isso. Então, quando você está acelerando o seu carro, a pressão sobe 4,5. Quando você está reduzindo, a pressão cai. Por isso que esses 3 cilindros são muito econômicos. Esse é um dos motivos. Quem muito ajuda é aquele módulo que vai debaixo do banco. Então fique bem claro, quando você for medir a pressão da bomba do seu carro, cuidado para não dar diagnóstico errado. Porque se dependendo da rotação, temperatura do motor, etc e tal, ele vai ter uma variação. E aí você vai achar que é a bomba, vai trocar a bomba e você não vai resolver seu problema. Então, na dúvida, traz um fio positivo até a bomba. O negativo acho que dá pra deixar o mesmo. Na dúvida, ligue na carroceria. Aí você meça a pressão. Então, cuidado. E a vazão não vai mostrar certamente, porque o regulador de pressão tá na tampa. Vazão só pode confiar quando o regulador de pressão geralmente tá lá na flauta, tá ok? Isso geralmente para os carros a gasolina. Carro a gasolina, os flex não tem. Então, voltando aqui de novo pro copo. Agora vamos entender este abençoado, que vocês vão cair de costa. Este copo vai assim. A bomba sai uma mangueira, entra aqui. Daqui ela sai e entra na tampa para ir lá pro motor. Então, sai da bomba, entra aqui. Daqui ela volta. Achávamos que aqui esta entrada era porque tinha um pré-filtro. Se eu não me engano, a Tucson é assim. Me corrija aí se eu tiver errado. Só que não, ela entra aqui e ela tem uma válvula aqui, abençoada. Ela tem uma válvula. Essa válvula, provavelmente, é como se ela fosse um regulador de pressão também. Já que ela também tem um regulador de pressão aqui, ó. Então aqui, ó, o regulador de pressão dele provavelmente vai aqui. E eu vou dar uma avaliada depois direitinho como é que ele funciona. Não sei, ó, tá vendo? Então aqui também tem um regulador de pressão, que é o retorno. Então ele já joga no copo. Quando ela entra aqui, o que acontece? Dependendo da pressão, ela retorna por aqui. Porque ela tem uma digamos que uma tubulação. Ela tem um Tzinho aqui e ela volta e joga de volta no copo. Sempre com o objetivo para manter o copo cheio. Quando essa válvula dá problema, que é o caso dessa, a pressão não sai, ela tá obstruindo. E um dos motivos é que o Rodolfo já lavou aqui, isso aqui tava um nojo. Por isso que eu falo, você que usa etanol, põe combustível nesse exposto aí sem bandeira, você acaba com seu pré-filtro. Aqui é um pré-filtro novo que a gente colocou, mas isso aqui tava em desgraça. É que agora ele tá meio lavado,
né? A gente não achou o original dele pra comprar. A gente vai adaptar aquele ali. Isso aqui tava em desgraça. Tinha acho que 3 metros de areia aqui dentro, no mínimo. Então vamos lá. Olhando aqui, ó. Ó, vamos mostrar aqui pra você. Ela entra por aqui. Tem essa válvula aqui. Quando essa válvula, de acordo com pressão, vazão, rotação, etc., ela retorna por aqui, ela joga para baixo, entra ali, certo? Aí você tem, ó, essa válvulazinha aqui, ó. Você tem essa válvulazinha aqui e tem essa outra aqui, essa saída, que ela tanto volta pro tanque ou mantém o copo cheio. Como deu problema nessa válvula, que nossa opinião é por conta da sujeira que tinha no tanque, ela voltava mais pro copo do que subia pra saída da tampa pra ir pra flauta. Ou seja, ele tava com mistura pobre, enganando a sonda. E aí a gente acabou até pondo a mão na sonda, colocando outra pra teste. E não era a sonda, certo? Não era a sonda. Na verdade, sempre foi aqui o problema. Como não encontramos de imediato para comprar um copo desse, e o carro é de aplicativo, que ele aluga carro para motorista, o que nós vamos fazer? Voltar para o sistema antigo. Sai da bomba, já entra no copo, já que a gente tem um regulador de pressão aqui. Então isso aqui é o quebra-galho, mas o correto é comprar uma peça dessa. Essa peça, que eu saiba, não vem de separada, vem com copo completo. Então, cada dia que se passa, você menos vai trocar bomba. Você vai acabar comprando o módulo completo. O pessoal tem mania de falar de módulo de combustível. Cada um dá um nome. Então, se você está com problema de pressão baixa, cuidado. Não condene a sua bomba. Nós já estávamos indo condenando a bomba, mas começamos a avaliar e desmontar. Ele é um pouquinho chato para tirar. Tem uma trava aqui e uma trava aqui. Você vai puxar, ele não vai querer vir, mas pode fazer força que ela vem. Então o problema sempre esteve nesta válvula. Ele não está deixando subir para a flauta, mas está deixando retornar pro tanque. Ou seja, ele estava com 2 bar de pressão, não subia mais de 2 bar. Mas Nunes, mas nem quando acelerava, que aí a voltagem, o PWM oscilava, etc e tal. Não, porque nós ligamos um positivo direto na bomba, já para excluir o sistema do módulo que vai debaixo do banco, para não dizer que o culpado era o coitado. Tá? Então tome muito cuidado. Então, para fazer o serviço correto, compre o copo completo. É uma paulada? É uma paulada. Por enquanto eu falo para você fazer isso até o dia que a gente descobrir como solucionar talvez uma limpeza aqui, não sei, algum ajuste desta válvulazinha que tem aqui. Já que eu, com muita humildade, não sei 100% em que momento que ela deve fechar ou abrir para dar vazão para a flauta e dar conta da pressão da linha do sistema de combustível desse MOB 3 cilindros, tá ok? Então fica aí mais um vídeo, mais uma informação para você que tá com dor de cabeça. Ah, Nunes, e qual é o sintoma? Quando você liga o carro, ele fica totalmente quadrado. E segundo, o condutor diz que ele às vezes morre. Então o problema tá na pressão. Então um dos sintomas é morrer e o carro pegar quadrado e a sonda ficar mostrando lá no scanner mistura pobre. Então mais um vídeo, mais uma informação. E obrigado por ter ficado até o final do vídeo aí. Agradeço pela tua audiência. Lembrando, a sua audiência financia esse canal. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.